Iluminador Worldview Sun 150, luz contínua de qualidade para você fazer diversos tipos de produção, seja ela de foto ou vídeo. Perfeito para você que está montando o seu primeiro estúdio e quer investir em iluminação de qualidade e custo-benefício. Com uma voltagem de 110 volts e com uma lâmpada intensa de luz fria de 5.300 Kelvin, você pode estar dando um up de peso na iluminação do seu estúdio. Ele também conta com um refletor e um difusor para deixar a luz mais agradável e menos dura no seu assunto. Infelizmente, ele não conta com um dimmer. Se você quiser, você pode estar adquirindo também um Beauty Dish, por exemplo, ou outros tipos de refletores compatíveis com ele, como os da Godox. Então, se você procura um iluminador de luz fria intensa que seja de custo-benefício, adquira já o seu iluminador Sun 150 da Worldview pelo nosso site. E aí, curtiu esse vídeo? Então não deixa de curtir e comentar e também de se inscrever nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.